rapaziada, mais um vídeo aqui do canal Manoel Ricardo. Falo mais um react. Hoje estou escutando músicas brabas, mano, tá ligado? Já isso, voltando ao assunto. Assiste o meu último react aqui, muito massa, mano. O cara fez um beat muito doido. Eu não imaginava que o beat seria daquele hype, tá ligado? O beat, mano, bem produzido, tá ligado? Na minha visão. E, mano, comenta aqui um beat legal que você quer me ver reagir aqui no canal. Eu vou reagir. E, mano, hoje vamos reagir o beat do Lil Zé, mano. Um cara muito brabo também do Brasil, tá ligado? Aqui é Brasil 100%, tá ligado? E mano, deixa aquele like, me segue lá no Instagram, vou seguir de volta. E mano, rumo a 4 mil inscritos aqui no canal, rumo a 1000 inscritos, 1000 seguidores no Instagram. E mano, vamos reagir do beat de Lil Zé, mano. O título do beat é Thor, mano. O cara é menor, mas já tá fazendo trap daquele hype, tá ligado? E vamos ver esse beat como tá, mano. Vamos ver esse beat como tá. Não esquece de deixar aquele like pra ajudar o canal aqui. Tô falando muito. Mas vamos ao vídeo. É só para ter mais minutos, tá ligado? Você sabe, você sabe. E vamos ao vídeo, mano. Um, dois e três, mano. Tô no Thor, vou arranjar uma grana. Já começa com um flow, mano. Tô no topo, você não me alcança. Quem mandou o beat, começou a matança. Tô no Thor, vou arranjar uma grana. Você é fake, tipo um holograma. Tô no topo, você não me O alcança. moleque é Quem mandou o brabo, beat, cara, mano. começou a matança. Gastei essa grana, mas já fiz mais. E você flexiona dinheiro dos pais. Eu não gosto de colar com seus manos. Tenho certeza que não são leais. Todos seus manos são fakes. E os meus manos estão usando bait. Você flopou na sua mixtape. Na sua cara, apontei mira laser. Tô no Thor, vou arranjar uma grana. Você é fake, tipo um Mano, holograma. Tô no topo, você não me alcança. mano, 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 mano. Tô no topo. Mano, esse cara, não sei, esse moleque é brabo, mano. Tipo, quem faz letra pra tu, mano? Eu tô pensando nesse bagulho, mano. O cara é muito, né? Mano, eu acho que esse moleque nasceu pra esse bagulho, mano. Que letras são essas, mano? Tu é muito bom, tá ligado? O moleque é brabo, tem futuro, mano. Vamos continuar, tô a gostar da parada, tá ligado? Tô a gostar, mano. Vamos ver isso. Vamos ver isso, mano. O beat começou a matança. Tô no Thor, vou arranjar uma grana. Você é fake, tipo um holograma. Tô no topo, você não me alcança. Quem mandou o beat começou a matança. Gastei essa grana, mas já fiz mais. E você flexiona dinheiro dos pais. Eu não gosto de colar com seus manos. Tenho certeza que não são leais. Todos seus manos são fakes. E os meus manos estão usando bait. Você flopou na sua mixtape. Na sua cara, apontei mira laser. Te avistei pela janela. Não perco tempo com ela, só perco tempo com racks. Guarda esses racks na bag. Também guarda esse Patek. Os meus das Bravo, mano. Coloquei essa jerk na bag magela. Na camisa. Visitam um V da cor amarela. Mira o que foi recebe nesse Zé Ruela. Já avistei pela janela. Não perco tempo com ela. Só perco tempo com Bravo, racks. mano. Guarda esses racks na bag. Também guarda esse Patek. Os seus dados na minha tela. Coloquei essa jerk na bag magela. Na camiseta um V da cor amarela. Mira o que foi recebe nesse Zé Ruela. Tô no Thor, vou arranjar uma grana. Você é fake, tipo Mano, um esse cara é holograma. doido, Tô no topo, mano. você Esse não me moleque é alcança. brabo. Mandou o beat, começou a matança. Tô no Thor, vou arranjar uma grana. Você é fake, tipo um holograma. Tô no topo, você não me alcança. Quem mandou o beat, começou a matança. Gastei essa grana, mas já fiz mais. E você flexiona dinheiro dos pais. Eu não gosto de colar com seus manos. Tenho certeza que não são leais. Todos seus manos são fakes. E os meus manos estão usando bait. Você flopou na sua mixtape. Na sua cara, apontei mira laser. Tô no Thor, vou arranjar uma grana. Você é fake, tipo um holograma. Tô no topo, você não me alcança. Mano, Mandou Lil Zé, tu o beat, é brabo, começou a mano. matança. Tô no Thor, vou arranjar uma grana. Você é fake, tipo um holograma. Tô no topo, você não me alcança. Quem mandou o beat, começou a matança. Gastei essa grana, mas já fiz mais. E você flexiona dinheiro dos pais. Eu não gosto de colar com seus manos. Tenho certeza que não são leais. Todos seus manos são fakes. E os meus manos estão usando bait. Você flopou na sua mixtape. Na sua cara, apontei mira laser. Mano, muito brabo, mano. Esse cara tem visão. Mano, sei lá, estou enganado, mas o cara me recorda aí, BC Rafa, tá ligado? Rafa Moreira, sei lá, mano. Se estou enganado, o beat tá brabo, tá ligado? O beat tá muito brabo. O flow do Miúdo me lembrou o flow do BC Rafa, tá ligado? Eu não sei se estou enganado, comenta aqui, mas o cara tá naquele hype, mano. E se, mano, continuar com o trap, mano, tu vai chegar longe, tá ligado? Esse moleque é brabo, mano. Ah, mira Lazy, mano, tá ligado? Esse cara é muito brabo. Eu gosto de trap brasileiro, mano. Tipo, eu não sei, mano. Os caras parecem que já nasceram com o dom de fazer essa parada, mano. E tem, acho que tem uma região que, tipo, a maioria do trap sai, né? Tipo, o lugar que saiu. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Tipo, onde viveu o Matuê. Tipo, tem uma região, esqueci o nome aí. É onde nasceu o Jovem Dex, naquela região nasce muito trap, mano, muito trap. Eu só ouço isso, tá ligado? Tipo, os melhores saem de lá, isso é muito bom, mano. Eu admiro essa cena, trap Brasil, eu admiro, mano, muito diferente. E, mano, deixa aquele like, me segue no Instagram, o cara é muito brabo, Lizé. Mano, tu é brabo, mano. E até o próximo vídeo, gang, gang.